Olá, amigos! A nossa saudação para todos quantos nos estão acompanhando neste momento aqui na TV Cidade, o canal 14 da NET, o espaço da Associação dos Aposentados e Pensionistas de Farroupilha, a Popenfar. Antes de anunciarmos o nosso convidado aqui do programa de hoje, passar a seguinte informação de que a associação está comemorando seus 32 anos de existência, agora no sábado, dia 24. E então tem uma vasta programação que tem seu início lá por volta das 9 horas da manhã, com a recepção dos convidados e também de todos os associados. Posteriormente teremos uma celebração crioula, que é uma missa crioula, a missa do linguajar do povo rio-grandense, do povo gaúcho. É uma celebração muito bonita de se participar, não de assistir, de participar. Isto é muito bom. Depois também teremos um almoço servido para todos aqueles que lá estiverem presentes, participando deste evento. E à tarde haveremos também a apresentação da parte artística, cultural, com canções, com poesias, músicas de todos os gêneros para aquelas pessoas que estarão presentes, então, lá no CTG Rancho de Galdérios. 32 anos da Popenfar. Ah, inclusive, o Padre Osmar Coppi e sua equipe litúrgica estará celebrando com todos aqueles presentes a Missa Crioula, então, na festa, e mais uma vez, na festa do aniversário da Associação dos Aposentados e Pensionistas da Popenfar. E, com muita alegria, nós estamos anunciando a presença dele aqui no nosso programa, do Padre Osmar Coppi. E, de modo especial, por que que nós convidamos o Padre Osmar? Porque, afinal de contas, estamos no mês vocacional. O mês de agosto é dedicado ao padre, o sacerdote, primeiro domingo do mês, o primeiro final de semana, sempre no mês de agosto, é dia do padre, São João Maria Vianney, o grande exemplo, né, por isso que é escolhido naquela proximidade da data em que é festejado este grande santo, este grande padre que foi o São João Maria Vianney. Depois, no segundo domingo, é o pai, a família, no geral, a família. Depois se comemora o dia dos religiosos, religiosas, aqueles que trabalham com todas as frentes. O padre Osmar, além de ser padre, ele é religioso também. Ele faz parte de um instituto dos pobres servos da Divina Providência, uma congregação religiosa espalhada pelo mundo todo. E aqui em Farroupilha nós temos o Seminário Apostólico Nossa Senhora de Caravaggio, que todos vocês conhecem e muito bem. E depois, no último domingo do mês de agosto, então, é as vocações leigas, catequistas, é todos aqueles que estão engajados também nesta caminhada do nosso dia a dia em que estamos aqui. Mas, com muita alegria, não quero conversar muito, Padre Osmar Coppi, seja bem-vindo aqui ao nosso programa. Nossa saudação, Ricardo, a todos os telespectadores, os amigos da Popenfar, amigos, todos aqueles que celebram a vida neste sábado, como você falou. E estaremos aí compartilhando esperanças, vivendo momentos de gratidão, gratidão a Deus, gratidão também a todos que se envolvem e participam com a gente, com os aposentados, celebração 32 anos. Graças ao bom Deus, a história se faz, a história se torna luz para o caminho e, como se diz também, mestra de nossa vida. Em relação ao mês de agosto, mês das vocações, Ricardo, é sempre um momento forte. Nós trabalhamos, refletimos sobre as vocações, não somente no mês de agosto, mas o mês de agosto se vive de maneira mais intensa, inclusive com visitas às escolas, aos grupos de jovens, encontros vocacionais, enfim, momentos fortes para pensar sobre a vida, valores e sentido da vida. Por onde quero caminhar? Qual a luz que vai iluminar minha vida?
qual será a minha resposta? Todas as questões que falam da vocação, chamado de Deus, resposta livre da pessoa humana. O padre Osmar Coppi, como vocês estão vendo, está aqui com o seu microfone na mão. O microfone dele é o violão, porque afinal de contas, além de ter o microfone para falar, para ampliar a voz, nós temos as câmeras aqui, que além da voz, tem também a imagem. De uns, a imagem, a gente tem que dar um retoque, né? Dar um reboco, né? Mas para nós não é necessário. Nós somos naturais, né, Osmar? Mas mesmo vocacionalista é muito importante, né? Vocações é um chamado, como o senhor disse, cada um tem um chamado de uma maneira, de um sinal, né? Muitas vezes dentro lá da família, né? Um exemplo. O senhor é exemplo para muita criança, para muito jovem, onde o senhor passa, leva a sua mensagem ao toque do violão e da voz que Deus lhe deu. O que o senhor poderia cantar para os nossos telespectadores agora? Eu vou cantar a canção Somos Mistério. Mistério no sentido da grandeza da pessoa humana, no sentido do primeiro chamado, chamado à vida. Ninguém de nós pediu para nascer. E fomos chamados, existimos, chamados à vida. Depois os chamados à fé, e depois a vocação específica, como você colocou, sacerdócio, vida religiosa, vida do leigo, da leiga. Por isso, então, somos mistério. Eu desejo entender cada vez mais o mistério da vida, acolher e viver o sentido mais lindo e sublime do amor. No rosto pequeno, no semblante mais simples, brilha uma luz que nos faz enxergar no fundo da alma o encanto do irmão. No sonho de Deus somos sua imagem, nós somos mistério. No tempo e no espaço, por onde passamos, não finda o viver. Nascemos pequenos, crescemos aos poucos, como faz a semente. Um dia o caminho, sem mesmo querer, nos leva ao além. No sonho de Deus somos sua imagem, nós somos mistério. No tempo e no espaço, por onde passamos, não finda o viver. Nascemos pequenos, crescemos aos poucos, como faz a semente. Um dia o caminho, sem mesmo querer, nos leva ao além. Se a ilusão dos apegos não deixa provar a paz da partilha, talvez ainda estamos longe demais do que Deus ensinou. Aprender a escutar na voz do silêncio um convite do céu é um caminho de luz que em comunhão podemos trilhar. No sonho de Deus somos sua imagem, nós somos mistério. No tempo e no espaço, por onde passamos, não finda o viver. Nascemos pequenos, crescemos aos poucos, como faz a semente. Um dia o caminho, sem mesmo querer, nos leva ao além. No sonho de Deus somos sua imagem, nós somos mistério. No tempo e no espaço, por onde passamos, não finda o viver. Nascemos pequenos, crescemos aos poucos, como faz a semente. Um dia o caminho, sem mesmo querer, nos leva ao além. Um dia o caminho, sem mesmo querer, nos leva ao além.
Um dia o caminho, sem mesmo querer, nos leva ao além. Viu só? Uma mensagem sensacional. Padre Osmar, o senhor tem 2 minutos para dizer para a gente o que é ser padre no mundo de hoje. O padre é alguém, sim, que estuda, que se prepara, mas é alguém que acolhe toda boa sintonia, boa espiritualidade das pessoas e ajuda a celebrá-la, a vivê-la mais intensamente. Por isso o padre é alguém presente no meio do povo, no meio da juventude, das famílias. O padre, sim, celebra os sacramentos da Eucaristia, atende às confissões, faz tanta batizados, tanta coisa bonita, mas o padre é essencialmente alguém que enxerga um pouco além e também, então, anima o povo a buscar mais luz no caminho. Diante de tantas propostas e até de gente que vende Jesus Cristo, os mercadores da fé, o padre é alguém que apresenta na gratuidade a pessoa, a figura, o ontem e hoje de Jesus Cristo nas nossas comunidades. Padre é essencialmente alguém que vive, sai do tudo, meio do, para ser nós, para viver a fraternidade e mostrar também sempre o caminho da fé, o caminho da esperança. Você está acompanhando aqui pela TV Cidade, Canal 14, o programa da Popenfar, Associação dos Aposentados e Pensionistas de Farroupilha, que está em festa neste dia 24 de agosto. E estamos abordando este tema, vocação. As vocações que nós falamos no início do programa. Posteriormente, o Padre Osmar retorna aqui com a gente, com a sua mensagem através do canto. Vai falar, por exemplo, os religiosos, o trabalho deles no dia de hoje, os catequistas, né, as vocações leigas, enfim, porque afinal de contas temos que aproveitar neste mês e a oportunidade que o Padre Osmar se dispõe a vir aqui conversar com todos vocês telespectadores. A gente volta na sequência. Existe uma linha tênue que separa quem vende medicamentos de quem cuida de você. A Agafarma é uma rede de cuidados formada por profissionais que são referência em saúde. Com espaços para acolher com carinho toda a família, cuidar de sua saúde com atendimento humanizado e cuidados farmacêuticos profissionais para garantir o seu bem-estar. Oferecendo acesso à saúde com o cartão Agafarma, para que sua família viva sempre bem. Agafarma, cuida com o coração. Cuida com o coração. Agafarma, em Farroupilha, em 2 endereços, para melhor atendê-lo. Júlio de Cacilhos, 784, e na rua Coronel Pena de Moraes, 397. Estamos retornando aqui com o nosso programa, aqui na TV Cidade, canal 14. Qualquer informação que você quiser pedir, informações através do nosso WhatsApp pelo 999-60-0014. Estamos aqui com o programa da Popenbar, aqui na nossa Farroupilha, aqui na nossa TV Cidade, canal 14 da NET. E estamos aqui no espaço da Associação dos Aposentados e Pensionistas de Farroupilha, Popenbar, que está comemorando seus 32 anos de atividades aqui em Farroupilha. Você que não é sócio ainda, pode ir lá na associação, não tem problema. Pode ir lá pedir opiniões, pedir informações, tirar as suas dúvidas sobre aposentadoria, sobre planos de saúde e tudo. É só chegar junto à Popenbar. Não tenha receio, não tenha medo. É só chegar lá da 1 da tarde, das 13 horas até as 16. E tem também um chimarrão muito bom e hospitaleiro. Padre Osmar Coppi é o nosso convidado aqui no programa desta semana e estamos falando sobre as vocações. Vocação é um chamado, né? Pode ser isso? É um chamado que se faz, talvez não tanto em viva voz, isto é, de maneira misteriosa, mas se faz no cotidiano da vida, através de uma necessidade, um apelo. O que, que eu posso fazer diante dessa situação? Mas num encontro profundo com aquele que chama,
que é o Deus do amor, da esperança. Num profundo relacionamento, num momento de espiritualidade, de silêncio, de escuta, digamos o seguinte, esse silêncio, essa oração ajuda para sintonizar melhor o chamado de Deus, para perceber. Porque em meio ao barulho, em meio a tanta poluição, né, todos os aspectos, digamos assim, em meio a tantas coisas tóxicas, o chamado de Deus, ele precisa ser realizado no meio, num espaço apropriado de encontro, de silêncio, de partilha da vida. Às vezes um testemunho de alguém é um chamado forte. Né? O exemplo de alguém, às vezes alguém que precisa de ajuda, é um chamado forte para colocar as mãos a serviço da vida. E assim por diante, na carência do afeto, da ternura, do amor, o chamado de Deus se faz, digamos assim, apelo para que as pessoas sejam acolhidas na sua, no seu valor, na sua dignidade, nas suas necessidades e, sobretudo, também no seu transcendente, isto é, naquilo que é o essencial, o ser da pessoa, a espiritualidade, a presença de Deus. Então, o chamado de Deus, ele tem um lado do mistério, mas tem, sobretudo, o dia a dia, a percepção, o cultivo, o estar aí presente. É um encontro do Deus que chama com aquele que se deixa chamar. E tem um detalhe também, não tem idade, né? Não tem idade. Não tem idade. Uma vez começavam muito pequenos, né, os seminários. Hoje nós temos, no caso específico do nosso seminário, temos um seminário que está com 31 anos, outros com 27. Então, professores descobriram que, além de ensinar sala de aula, pode também ajudar na evangelização. Transmitir, comunicar a boa notícia, o evangelho, né, o evangelho da vida. Eu até posso contar, eu fui seminarista, eu entrei com 10 anos de idade, né? Fiquei 10 anos, depois saí, tudo bem. Mas hoje em dia já não. Hoje em dia, como disseste, né, Padre Osmar, o chamado ele é através de um exemplo de alguém que possa se manifestar para as pessoas para seguir uma caminhada, uma vida religiosa, o sacerdócio, né? Sim, temos casos de jovens, meninas, que estavam namorando, ou também de rapazes, fizeram uma boa experiência do namoro, da troca, do afeto, enfim, mas que descobriram que poderia, o chamado que eles perceberam era algo para doar totalmente a vida, tempo integral, a serviço da comunidade, a serviço das necessidades dos pequenos, na evangelização. Então, não significa que fugiram do matrimônio, mas deram um passo além. E aí, quando se dá isso num sentido de maturidade, há também uma compreensão dos dois lados, né? Eu lembro, né? Muitas vezes a gente fica aqui matutando, mas eu lembro, eu conheci também um sacerdote italiano e era... chegou até a escrever livros também. O sobrenome dele é Testi. Deve ter até a mãe dele tem odor de santidade lá na Itália. Mas eu conheci ele e ele disse assim: olha, ele estava se formando médico, era noivo, deixou a medicina, deixou a noiva, sentiu um chamado diferente, foi lá e virou sacerdote. Já é falecido, evidentemente, né? Uhum. Mas foi, inclusive, meu professor de biologia no seminário. Que então, maravilha. São caminhos, né? Caminhos. Caminhos, digamos que hoje assim, em dia também acontece assim. Sim, sim. Então, a gente vai percebendo uma propensão, uma tendência, um inclinar-se para a vida e a missão. E quem escuta isso, segue. E a idade, claro, com idade mais madura, mais jovem, é melhor. Eu entrei no seminário com 13 anos e meio. 2 meses depois que eu estava no seminário, o padre Nelo, na época, me perguntou o que eu queria ser. Aí eu disse, eu quero ser jogador de futebol. É? Os outros colegas me disseram, você respondeu errado, eles vão te mandar embora. Uhum. Então veja bem, o motivo do jogador de futebol, mas a gente foi trabalhando com o jogador de futebol e joguei no seminário. Sim, eu lembro. Brinco muita brincadeira, mas aí fomos aprofundando o sentido de ser... Sim, atleta, jogador, pescador na igreja, na vida religiosa. Isto mesmo. Por falar em vida religiosa, porque explique um pouco para o nosso telespectador, muitos sabem, mas de repente muitos não,
Por exemplo, no teu caso, tu é sacerdote, tu é padre, mas ao mesmo tempo tu é religioso. E tem também a diferenciação, tem aqueles que são religiosos, mas não tem a ordem, é isto? Isso, então vamos lá. Padres diocesanos são os padres ligados à diocese, ao bispo, padres presbíteros do clero secular, chamado assim. E na vida religiosa temos diversas congregações, paulinos, capuchinhos, pobres servos da Divina Providência, escalabrinianos, que tem, além do padre, tem também o irmão, ou também frei, como dizem. Isto é, o que é um irmão? Vamos lá, um irmão. No nosso caso, nós temos irmãos e padres. Então, o irmão não é ordenado, mas vive a sua consagração. Eu fui por muitos anos também irmão, mas irmão, digamos assim, transitório no caminho para o sacerdócio. Existem os irmãos maristas, são irmãos para sempre, fazem a profissão religiosa temporária e depois, então, a profissão perpétua. Profissão o que é? É o sim dado a partir dos votos de consagração, pobreza, castidade e obediência. Então, e o ser religioso, essencialmente, Ricardo, é estar integrado a uma família religiosa, né? O ser religioso, pobre servo, capuchinho, josefino e tantas religiosas, escalabrinianas, pobres servas, aparecidinhas, irmãs de São José, ligados a uma família religiosa. Essas que trabalham também ali com a pastoral, as pastorinhas, né? Pastorinhas, exatamente, que temos aí em Bento, em Caxias. As pias discípulas que preparam tanta coisa bonita, né? Do altar, da celebração. São as irmãs da arte litúrgica. O altar, a mesa, as vestes do padre. Essas irmãs, mas não é simplesmente fazer algo para um dinheiro, que também é o seu ganho, mas é, sobretudo, uma espiritualidade do vestir-se. Porque, evidentemente, se eu vou celebrar uma missa, eu tenho que estar com uma veste condizente para isso. Se eu vou... em qualquer ambiente, um ambiente social, então, a veste litúrgica é, digamos assim, expressão da dignidade, da grandeza do ministro que celebra, do sacerdote. A veste litúrgica, os paramentos litúrgicos mostram a dignidade também do altar da igreja, lugar de encontro, de celebração, lugar, portanto, onde se renova o mistério de Jesus Cristo, né? Paixão, morte, ressurreição, portanto, lugar digno, lugar bonito, onde se encontra arte, fé, celebração e vida. Padre Osmar, e o violão, e a voz? O que o senhor traz para a gente agora? Eu acho que um dos aspectos mais bonitos da vida religiosa, mas de todo batizado, de todos nós, eu também, Ricardo, que é cuidar da vida, cuidar bem da vida, por onde andamos, no nosso jeito de ser. Enquanto caminho, no tempo que eu tenho, na história que eu faço, em meu viver e sonhar, contemplo a vida que Deus semeou em todo o universo e que é pra gente cuidar. O mar e as estrelas, as aves que voam, a planta e a flor, que eu respiro, a ternura e o sorriso me falam do amor. Que saibamos cuidar da vida que há dentro da gente e em todo lugar. Que saibamos cuidar da vida que há na terra e no mar. Que saibamos cuidar da vida que há dentro da gente e em todo lugar. Que saibamos cuidar da vida que há na terra e no mar. E quando caminho no meio do povo, por campos e ruas de nossas cidades, vejo no rosto de tantos pequenos as marcas da dor e que é preciso curar, estendendo as mãos como fez o Mestre que a paz nos deixou.
levar a esperança, unindo as vozes no mesmo cantar. Que saibamos cuidar da vida que há dentro da gente e em todo lugar. Que saibamos cuidar da vida que há na terra e no mar. Que saibamos cuidar da vida que há dentro da gente e em todo lugar. Que saibamos cuidar da vida que há na terra e no mar. Muito bem, a presença do Padre Osmar Coppi aqui no nosso programa. Obrigado pela presença aqui no nosso programa da Popepar, Padre Osmar. Obrigado, eu que agradeço, Ricardo, e uma saudação a todos os espectadores. Obrigado também à Popepar, que nos possibilita esse encontro e falar sobre vida, vocação. E dizer o seguinte, há falta de padres religiosos, religiosas, leigos comprometidos, mas há muitos sinais de esperança, muita juventude, muitas pessoas boas que tornam a igreja mais alegre, mais disponível, mais peregrina, igreja em saída, igreja da ternura, igreja do afeto espiritual, igreja do encontro e da alegria, como propõe o Papa Francisco. Isso nos alegra muito. E o dia de encontro é na festa dos 32 anos da Popepar. A vocês todos, muito obrigado e até a próxima semana.